Olá, como vai? Tudo bom? A gente agora vai para um conteúdo da nossa apostila. Tá bom, abra sua apostila de matemática na página 99. Após abrir, você vai abrir nesse conteúdo de barrinhas de coisiné. Você vai a cada corzinha será representada por um número: o número 1 é o branco, dois, é o vermelho, três, é o verde claro, e assim nós vamos até o final. A gente não tem as barrinhas em casa, mas nós vamos resolver essa grande questão. As barrinhas de coziné, elas a gente já aprende fazendo, tá bom? Então vamos lá. Ele tá me pedindo para que eu divida aí o número 11 em duas situações. Como assim, tia Dani? Eu não tenho as barrinhas em casa. Mas a gente vai usar ou material dourado ou a gente vai usar o grãozinho de feijão. Então, eu vou pegar 11, um 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pode ser usado também grãozinho de feijão, tá, gente? Bom, feito isso, eu sei que eu tenho que dividir em dois grupinhos, independente de quanto fica para cada lado. Vamos lá. Eu quero dividir assim. Eu escolhi dividir assim. Eu tenho dois aqui. E aqui eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove mais dois. Aí eu vou vir aqui e vou escrever. Nove mais dois igual a onze, porque o meu total sempre vai ser onze. E o outro, tia Dani, como é que eu faço para concluir? Bom, nove mais dois. Eu tenho que descobrir que cor que é o 9 pintar e que cor que é o 2. Vamos lá comigo? O 9 é da cor azul escuro. Então eu sei que eu tenho que pintar nove quadradinhos com azul escuro. E o 2 é da cor vermelha. Então é isso que nós vamos fazer aqui. Eu vou pegar o lápis de cor azul escuro e vou pintar nove um dois três quatro cinco seis sete oito nove vou pintar de azul escuro tá aí vocês caprichem pintei nove de azul escuro e vou pintar dois da cor vermelha um e dois assim gente eu vou fazer com todos vamos lá vamos para um próximo aqui eu quero agora dividir assim tá Ó, você vê que eu nem conto. 1 2 3 4 5. Então eu já sei que aqui eu teria que colocar o número 5. 1 2 3 4 5 6. Aqui eu tenho que colocar o número 6. Eu já sei que essa conta vai dar 11. Então é fácil, agora eu vou lá, vejo que cor que é o 5 e que cor que é o 6. O cinco é da cor amarela, então eu volto aqui e eu pinto um, dois, três, quatro, cinco: cinco da cor amarela, e agora eu tenho que pintar o seis, o seis é da cor verde escuro. Tá bom? Então, eu vou pegar o verde escuro e vou pintar. Seis quadradinhos. Gente, qualquer dúvida, eu preciso que vocês me procurem no particular. À tarde eu vou estar ao vivo aí com vocês. Podem me chamar em chamado de vídeo, pode me chamar pra qualquer coisa, tá bom, gente? Essas são as barrinhas de coisiné. A gente vai fazer isso todas essas vezes, tá? Eu até peço desculpa, é que o meu já vem com a resposta, então ele tá pintado, mas vocês vêem que eu usei outras formas de fazer, tá? Então, vocês vão fazer várias vezes. Olha, aqui eu tenho 9 mais 2, mas eu posso fazer 2 mais 9, nada me impede, tá bom, gente? Eu posso repetir, mas usando aí a forma contrária. Se é 1 um, é um mais 10, eu posso fazer 10 mais 1. As outras atividades da postila eu fiz um resumo aí pra vocês, tá? Sobre as barrinhas de coisiner. e elas vão estar nos dois links que eu vou mandar para vocês aqui embaixo. É só a criança fazer, marcar, tá? Bem direitinho a resposta correta. É só dar um clique mesmo. Pode ser feito do próprio celular, tá bom, gente? Um grande beijo para vocês e tenham um bom dia.